E em São Paulo, a torcida do Palmeiras comemorou com muita festa um título que não via há 17 anos. Os palmeirenses tomaram conta das ruas, cantando e dançando até a madrugada. E dentro do campo o time jogou por música, fora das quatro linhas, um trio elétrico embalou com ritmo e harmonia o hino do Verdão, cantado com orgulho por milhares de palmeirenses que invadiram a Avenida Paulista. Uma eufórica comemoração que não acontecia há 17 anos. Demorou! É a melhor coisa do mundo! Verdão! Na festa que varou a madrugada, não faltaram as bem-humoradas provocações. E como ontem era dia dos namorados, nada melhor que escolher ali mesmo o melhor presente do ano. Evair não estava bem fisicamente, mas isso não pesou. Ele poupou o corpo e usou a cabeça para comandar o Palmeiras nessa conquista tão esperada. A participação dele foi decisiva, inclusive marcando dois gols. Um no tempo normal e o outro de pênalti na prorrogação. Às vezes parecia ter perdido a cabeça, mas no fundo estava exercendo o papel de líder. Terminado o jogo, Evair, de 28 anos, comemorou como um adolescente e teve da torcida o merecido reconhecimento. Depois das emoções de ontem, Evair tirou o dia hoje para relaxar. O refúgio foi a pequena Crisólia, no interior de Minas, onde o jogador nasceu. Assim que chegou na casa dos pais, Evair percebeu que não teria muito sossego. Viu pelos cartazes que cada um dos 3 mil habitantes de Crisólia hoje ia querer dizer a ele, pelo menos, essa frase: parabéns, matador. O filho mais ilustre de Crisólia não conseguiu ficar em casa. Até o abraço nos pais, seu José e Dona Zica, foi dado em praça pública. Hoje, todo cidadão crisolense vestiu a camisa do Palmeiras. Mas a que o matador usou na decisão vai ficar bem guardada. Tá cheirando suor ainda. Isso aí vai ser guardada para sempre. Essa eu vou poder dizer aos meus filhos que tive o prazer de quebrar um jejum de 17 anos. Suor de matador, né? É, suor de quem teve oportunidade e conseguiu fazer.